Olá, começou mais uma edição do Painel Econômico, produzido pela Empresa Júnior de Economia e Administração em parceria com a TV USP. Hoje nós iremos retratar do Índice Cesta Básica de Piracicaba em relação ao mês de agosto. As categorias que influenciaram a redução desse índice foram alimentos, com uma redução de 5,48%, limpeza doméstica, com uma redução de 1,94%, e higiene, que sofreu um pequeno aumento de 0,06%. Os alimentos que interferiram nessa redução foram feijão e alho, com uma redução de aproximadamente 16%, e leite em pó, que sofreu uma redução de 10,24%. O feijão e o alho tiveram sua redução justificada por um excesso de oferta que não foi consumida dentro do mercado. Já o leite em pó, a gente observa uma redução da demanda por laticínios. O Painel Econômico volta no próximo mês. Até lá!